Hoje estou aqui com essa tábua de carne para nós fazer o acabamento final. Eu não fiz aqui o vídeo fazendo ela, mas logo logo estarei fazendo uns vídeos novos aí de umas novas tábuas de carne para vocês verem como eu fiz essa tábua. Já estou aqui com 1 litro de resina. Essa resina aqui é de baixa viscosidade, mas nós vamos usar apenas um pouquinho aqui, não será muito. Só desse tantinho que já será o suficiente. Nessa mistura aqui vamos utilizar um pigmento fluorescente cor de cobre. Vamos pegar aqui uma colher para pegar apenas um pouquinho para poder fazer a mistura. E vamos mexer bem para poder ficar bem misturado. Pronto, já fiz aqui a mistura bem misturada. Vamos usar aqui o catalisador. Colocar algumas gotinhas. Depois de tudo pronto, agora é só colocar dentro da cavinha da tábua de carne, dessa forma. E para você que gosta de invenções criativas, não perca mais tempo, é só você clicar aí embaixo em Mundo das Invenções que você encontrará todos os meus vídeos. Agora vamos dar uma espalhadinha. Vamos mexer a tábua aqui para poder correr aqui dentro da brechinha, para ficar bem esparramado. Pronto, já desceu ali até onde eu queria. Agora com um pedacinho de canudo vou esparramar bem esparramado aqui essa parte de dentro e já aproveitar e passar aqui na canaletazinha para ficar bem esparramado dessa forma. E vou dar um tempo aqui para poder secar. Já está bem sequinho, olhem só como ficou. Agora vamos passar um óleo vegetal para poder dar o brilho aqui na nossa tábua. Vou estar utilizando aqui um óleo de coco, que é muito utilizado em tábuas de carne. Vou usar aqui uma esponjazinha para poder esparramar o óleo. Vamos jogar direto na tábua, que facilita, fica bem mais prático, mais rápido. Olha só como está ficando, já está dando aqui a tonalidade da madeira. E assim vamos passando aqui em toda a sua extremidade. Estamos aqui quase finalizando. Vamos passar o óleo aqui também em toda a sua borda das laterais. Pronto, já está finalizado aqui. Já passei também o óleo na parte de trás e já estamos finalizando. Prontinho, nossa tábua de churrasco já está no ponto. É isso aí galera, se você estiver gostado desse vídeo, já se inscreva no canal, deixe seu like e seus comentários. Não se esqueça de ativar o sino das notificações para receber notificações de novos vídeos. É isso aí galera, e até o próximo vídeo.